Olha, o meu sonho com salsichinha. Eu nunca consegui achar salsichinha no Dash Round, né? Numa feira de adoção. Ai, eles são tão bonitinhos. Eu acho que eu vou adotar ele, mas deixa com os outros cachorrinhos. Vai lá. Ai, que bonitinho. Ai, que cachorrinho lindinho. Como ele é calminho. Ai, meu Deus, que lindo. Muito bonitinho. Oh, mas meu sonho mesmo é ter um salsichinha. Então, acho que eu vou levar mesmo o Dash Hound. Tchau, você é muito bonitinho também, viu? Mas eu tenho certeza que alguém vai te adotar também. Lindo. Bonitinho. Bom, eu vou levar você mesmo. Você vai vir junto, tá bom? E eu vou levar, a gente vai lá na fila pra pegar o certificado de adoção, tá bom? Vamos lá. Que bonitinho. Oh, lindo. Bonitinho, lindo. Vem comigo, vem. Bonitinho. Vou te levar comigo. Bom, Bugzinho, você vai ficar aqui, tá bom? Preso todo dia. Não vai ter passeio. Bidu, aqui vai ser seu novo lar, tá bom? Gostou? Quer que eu brinque um pouquinho com você, Bidu? Ô, Luke, eu vou viajar e vou te abandonar na rua, tá bom? Vai. Vamos passear, Mido? Vem, vamos. Vamos passear um pouquinho. Nossa, o pugzinho que tinha pra adotar. Tadinho, abandonaram ele na rua. Ou será que ele fugiu? Eu acho que abandonaram ele, que ele é tão bonzinho. Senta aqui mais um pouquinho. Olha, esse é o amiguinho pequenininho. Esse é o amiguinho pequenininho. Tadinho, deve estar morrendo de fome. Tadinho dele. Como as pessoas podem fazer uma coisinha dessa com uma fofura dessa? Vamos lá, vamos. Eu vou na fila ali pra pegar o seu certificado de. Olha, o bonitinho do cachorrinho vindo aqui. Deixa eu pegar o seu certificado. Ah, guarda. Ai, meu Deus. Ha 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 ha!